Aperta! Tira da mão! Vai, Gui! Esse jogo está ao vivo agora na TV, só tem vocês. Pois não. Um de cá, o Guilherme, e o outro, o Marcos Vinícius. Eles são daqui mesmo? Valadares. Valadares. Do Garfo Clube. Aquele baixinho que tá lá escoradinho é o Braulio, é o trio dele. Quem, o nome dele é Braulio? Braulio, é. Boa! Tomou o jogo? Garfo Clube.